Here? Really? Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha. Não fique estressadinha, calma, amor, não se exponha. Você é tipo pantu, em casa é gostosinha. Mas fora passo vergonha, mas fora passo vergonha, mas fora passo vergonha. Oi, gajos e gajos, Miguel Joker aqui para vocês novamente com mais um vídeo, gajos. Antes de mais nada, quero agradecer aí ao Wellington Luiz, que ele tinha postado esta intro aqui no Facebook. Eu peguei nela, mano. Espero que ele não se incomode com isso. Eu mandei-lhe mensagem porque estava muito legal aqui intro. Já sabe, redes sociais, tem aí o celular do Zap, redes sociais, o Twitter, Twitch, tudo mais, siga-nos aí. Deixe o gosto nos vídeos, é importante, não é? Gosto do Zap. E pronto, gajos, o vídeo de hoje é sobre o novo meta. Por isso nós vamos analisar um pouco o novo meta. E eu depois, quando fizer live, vou fazer live a testar já os decks do novo meta, gajos. Ainda por cima saiu o novo pack, vamos falar disso tudo. Por isso, não saia daí e vamos lá então começar a falar das notícias. Bem, gajos, já estamos aqui nas novas notícias, não é? Pronto, é aqui em cima, não é? Pronto, vamos lá. Temos rebalanceamento da skill, não é? E temos forbidden list. Pronto, vamos lá. Eu vou-vos falar que decks é que, na minha opinião, vão ficar para cima e vão ficar para baixo. Porque é assim, vocês já sabem que eu concordo com esta ban list. Porque aqui no canal, há um, dois meses, nós acertámos na ban list quase toda. Mesmo o Massive Morph e tudo mais. Acertámos em tudo. Ponto, Draganic Fusion já fica melhor um pouquinho, não é? Sealed Tombs, vamos ver aqui, vamos ver aqui, já pronto, já está. Pronto, Dragonic Fusion vai começar a adicionar um Dragon Mirror no seu deck e depois, se você tomar 1800 em vez de comprar, saca a carta e também adiciona um Dragão de 5 cabeças no seu extra deck, fica melhor, gajo, fica melhor, mas tipo, ficar um deck tier só com isso, sem suporte de dragão forte, não vai ficar, não é? Depois, até o fim do seu turno, mas se calhar dá para usar com Grass Lux Greener. Grass Lux Greener Dragões, 30 cartas, se calhar dá para fazer um deck. Sealed Tombs, até o fim do turno do seu oponente, nenhum jogador pode banir cartas de cemitério, ou seja, Celestial também, não é? Fate. Ou chamar Special Summon de monstros do seu cemitério, tipo Red Eye Spirit. Esta skill só pode ser usada uma vez por turno. Ou once per duel, uma vez por duelo. Pronto, isto aqui fica muito melhor, gajo, porque você pode usar logo no início do duelo. Esta skill vai ser muito vista, com certeza, principalmente quando os metas forem utilizar mais o cemitério. Sealed Tombs ficou muito boa, gajo. So Sealed Tombs will be used as a skill, that's for sure, if against Red Eyes, Fate, stuff like that. Pronto, depois Harpy's Last Will, difícil fazer agora, não é ainda? It's still difficult to use Harpy's Last Will. Depois, Pontus Army. Gajo, não é mau, não é mau. Com Red Eyes, this skill will be used with Red Eyes. Porque pode ser cada vez usada, cada vez que você perde 1000 pontos de vida, ou seja, você pode botar Ciclone. E todos os monstros no campo e no cemitério do seu oponente ficam Zombie type monstros. O que é que isto dá para fazer, gajo? Dá para fazer, por exemplo, você chama Red Eyes Zombie. E agora o efeito dele já fica bom, gajo. Porquê? Porque você ataca o monstro, seja qual for, usa esta skill. Usa, por exemplo, Ciclone, destrói a Decro do oponente, por exemplo, da Amazónia. Chama o seu Red Eye Zombie, ataca com ele e com esta skill ativada e rouba depois o monstro do oponente, nem que seja uma Swordswoman, uma Amazonas Princess, algo do género. Mesmo um Celestial, você ataca por cima do Celestial, trá-lo de volta para o seu campo. Gajo, Red Eye Zombie com esta skill vai ficar bem mais forte. Por isso é uma boa skill, gajo, mas com ciclones. Agora, se o Red Eyes vai ficar tier 1, tier 0, tudo mais, não, porque ainda é um deck lento, não é? Mas vai ficar um deck bom, eu acho. Pronto, depois Duel Standby, ainda bem que levou nerf, isto aqui é a skill do Cancer. Duel Standby, nice that took nerf because it's skill from Cancer. Pronto, Restart ficou muito pior, não é? Mas acho justo, não é? Porque era a skill mais usada.
por isso, tipo, agora vai dar para usar em alguns decks que você, tipo, que se tiver a mão God, já não precisa de comprar no próximo turno. Por exemplo, Bujins, você não precisa de comprar com Bujins, talvez leve o Restart. So Restart can still be used in decks that you don't need to draw, like Bujins. You don't need, because you can use Yamato, so it's still a pretty good skill. But won't use be in all decks like before, so it's deserved, balance too. Pronto, equilíbrio é a mesma porra, gajo. A skill mais usada são skills muito apelonas. Eu disse desde o início, quando tipo saiu o jogo, eu já sabia, eu mal vi Restart e Balance, era um skill muito apelonas, gajo. Imagina ter isso no TCG, tipo, não gosto da mão, vou trocar a mão. Estou contra aquele oponente, já sei que deck é que ele está. Ok, pronto, preciso do meu Ciclone, vamos buscar o Ciclone sem pagar nenhum custo. Acho mal. Agora, com apagar custo, usar Restart vai ser mais pensado, gajo. Não vai ser mais na sorte, tipo, tenho uma mão decente, mas vou buscar uma mão God para chamar o meu oponente. O pessoal já não vai fazer isso. So Restart change is also good because people won't restart a good hand for a very good hand anymore. If you have a good hand, you stay with it. If you have a brick, you will restart. Think that's why it's still ok as skill. Pronto, a skill está boa. Agora grito, finalmente, muito boa. Eu tinha visto isto aqui várias vezes, que era assim que eu queria a skill, e foi assim que ficou. Devia de ser só 4000 pontos e você está livre do OTQ, acho justo. Mas menos de 4000 pontos já não está livre do OTQ. Por isso isto aqui é bom contra decks OTQ, gajo. Garantido com 4000, não é? Ou mais. Mas menos que 4000 já foi de bela. Por isso eu acho muito interessante. Acho muito melhor assim a skill, em vez de ser na sorte, sem saber quando é que ela vai ativar ou não. Acho muito mais justo, gajo. Pronto, agora aqui os burn. Hoje amagou, extra extra, Destiny Draw. Mano, acho bom também, porque tipo, os decks que usam extra extra e Destiny Draw, mesmo hoje amagou, são decks que abusam da skill. Não são decks normais, gajo. Eu até diria mais que são, tipo, antes são skill e depois é que são decks, porque são decks que rodam à volta da skill deles, em vez de ser a skill que roda à volta dos decks. Que eu acho muito justo nerfarem. So hoje amago Destiny Draw extra extra, for me it's very fair, because there is decks that play for the skill and not the skill that it's playing for the decks. It's the decks that's playing for the skill. So I think it's really good they do this. But burn it's not dead. Mas tipo, stall e burn não está morto, gajo, porque ainda dá para usar, mas não vai dar para apelar na skill. Mas vai dar para usar a skill. Por exemplo, o Inferno das Armadilhas ainda está, gajo. Por isso ainda dá para usar. O Weevil ainda está vivo para usar aí um burnzinho, gajo. Por isso, o que é que eu quero dizer com isto da skill aqui? O que é que houve as maiores mudanças com a skill? Pronto, stop metas. Spellbook sofreu, não é? Com Restart sofre muito. Bujins não sofre assim tanto. Herói também sofre, sem Restart sofre, porque já não pode decidir a mão para o que vai. Amazónia vai usar equilíbrio normalmente, ou outra skill qualquer, não é? Depois Silvestre e tudo mais, isso vamos ver aí. Por isso, estas skills estão tipo a fazer com que você tipo tenha que usar outro tipo de skills em vez de usar Restart e Equilíbrio, que eram as skills mais usadas de longe, 80%, e que Grit era uma sorte da porra. Pronto, e depois essas skills aí de extra extra, Destiny Draw e tudo mais, que eram os decks que funcionavam para as skills, em vez de ser as skills a funcionar para os decks, acho muito correto, gajo. Pronto, depois aqui a lista limitada, não é? Aqui as limitações, pronto. Massive Morph, eu já tinha dito no vídeo que eu queria que limitassem, acho justo, gajo. Porque no Duel Links não há Book of Life, Book of Moon, por exemplo, que é uma carta que vira o seu monstro para baixo e aí você já pode virar para cima e Massive Morph já não faz efeito. Aqui não havia cartas assim. Agora recentemente é que há o Treasure Strapple para destruir os seus monstros, mas como não há muita carta de virar para baixo e tudo mais, de liberar o seu monstro deste efeito, acho muito justo. So this is fair, and I said this like 2 months ago, that this card should be banned, I think. Pronto, Secret Pass, isto aqui é para os deck OTQ, não é? Control, eu falei desta porra, gajos, vocês não me ouviram e eles copiaram exatamente o que eu disse no vídeo. Esta carta é uma staple por muito tempo, ó. E vocês vão lá ver o vídeo, vão ver aí, eu vou deixar aí o vídeo para vocês verem. E nós decidimos limitá-la porque ela pode
o ser usado em qualquer deck e pode causar que os duelos acabem imediatamente. Exatamente o que eu disse. Por isso eu acho que a Konami viu aí o nosso vídeo, porque a maior parte das cartas que estão aqui, nós falámos disso, aqui da Rosa e tal. Pronto, depois isto aqui é para mil, gajos. Isto aqui é para mil, porquê? Porque agora, gajos, sem estas duas cartas, Silvestre ainda vai ficar jogável, não é? Mas vai ficar bem menos, mais fraco. Eu acho justo, gajos. Não é por ser um deck free to play, mas é por ser um deck de sorte, gajos. Se você der mil das cartas necessárias, ganha o jogo. Se não der, perde o jogo. Eu acho muito justo, porque é o deck com mais sorte que havia no jogo. Por isso, para eliminar o fator sorte, eu acho bem que eles façam isso. E depois também eliminaram aí os burns e tal. Tipo, eu acho que vai haver novos tipos de burn agora, mas que vai ser forte na mesma. Mas sem Sylvester, que era o pior inimigo de decks control, tipo Amazónia, Aliens era destruído. Dinossauros, mesmo Red Eyes, decks assim eram destruídos por Sylvester, gajo. E agora sem os Sylvester, o meta vai ficar meta mais control, com certeza. E quais decks é que perdiam para Sylvester? Vamos ver aqui, olha. Decks que perdiam para Sylvester que vão melhorar por causa de Sylvester. Girgia, primeiro lugar, logo Girgia. Porquê? Porque davam contra a Amazónia, perdia para Sylvester, Girgia vai ficar bom. A Amazónia vai ficar melhor agora, gajo, porque já não toma pau de Sylvester. Também é outro deck. Aliens, principalmente. Porquê? Porque tomava muito pau de Sylvester e agora é um deck decente, um deck forte contra o resto. Por isso, e com as novas skills, com menos consistência dos outros decks, Alien sempre foi um deck muito consistente, por isso vai ficar bem melhor agora. Mais decks aí. Bem, todos os decks que forem control, gajo, vão ficar mais fortes com isto, não é? Estes são dois exemplos aí, três exemplos que eu dei. Mas eu acho justo, agora o pessoal tipo vai usar ou duas rosas, ou você usa duas rosas e usa oferenda, Offerings to the Doom, para destruir monstros. Ou você usa duas destas e usa aquela carta lá de botar a ordem. Pronto, mas assim eu acho a rosa mais necessária com o Martial Leaf, gajo. Porque, ou um, porque tipo as jogadas, mas também já não pode usar control, por isso esqueça, já não dá para usar control a rosa, porque o control também é limitado. Pronto, o control foi mais para os decks já assim quebrados, tipo heróis, assim limitou nos heróis já. Conseguiu limitar os heróis, conseguiu limitar a Amazónia. Porquê, gajo? Porque, por exemplo, você vai contra a Amazónia, sabe que eles estão a usar duas armadilhas, você não vai ter medo das jogadas de control, de counter-take para jogo. Já não vai ter medo dessas jogadas, por isso já vai jogar de maneira diferente. Igual contra Sylvester, você vai jogar contra Sylvester, sabe que ele não tem control, não é? Já não vai tomar. E o Sylvester, as jogadas mais fortes deles era com control para jogo. Herói igual, se você for no jogo espelho já não vai levar com o control, pois já não tem que ter medo. Por isso é bom, gajo. Pronto, depois aqui, isto aqui é justo, não é? É mais para combar lá com o control, não é? Porque duas ou três não faz assim tanta falta, mas também assim com duas acho justo porque, por causa dos ciclones. Porque se você viu que já deu um ciclone numa, pouco provável eles ter outra, e se ele sacar a segunda, você se der ciclone já fica arrumado e você sabe que já está. Cyber Tit Angel era para Cyber Angel não voltar ao meta por causa de o pessoal não usar control. Também pode ser porque eles estejam a pensar liberar algum suporte novo. Depois, Minas de Pulso, eu tinha dito isto, eu até disse para uma, mas eles botaram duas, pronto, por causa se calhar de haver agora Treasure Trapple. Minas de Pulso, muito bom, gajo. Carta muito boa, destrói completamente os decks todos, não é? Que vão atacar. Por isso, acho muito justo, até devia ser para um. Mas tem as oferendas, por isso Girgia talvez agora fique bem melhor. Apesar de não poder usar Restart, pode usar Equilíbrio, com certeza. Depois, isto aqui faz com que você não possa usar Control, basicamente. E claro que você cria 3, não é? Porque agora tem menos probabilidade de sair com ele na mão. Ou seja, você vai ter que fazer a fusão, descartar um monstro qualquer para mandar o Celestial do seu deck já. Já não vai começar com ele na mão, não é? Não vai começar com Máscara e Celestial no primeiro turno e no segundo já pode comprar. Isso impede muita coisa. Pronto, Espírito de Red Eyes, até que enfim, gajo, voltou. Merecido, não é? Merecido, vamos ver. O deck agora vai ficar jogável com a skill dos zombies. Aquela skill dos zombies vai ficar jogável, mas ainda um deck que, atenção, não é consistente como tudo. Pronto, e depois aqui então, vamos lá. Então Red Eyes volta ao meta, tipo, pode ser tipo um Tier 3, talvez.
Vai ficar jogável, gajo. Vai ficar jogável com a nova skill. Heróis ainda continua forte, não é? Continua forte, mas mais inconsistente um bocadinho. Gear já fica mais forte. Agora também, se calhar, a fraqueza dos heróis vai ser agora ter os decks de controle em todo lado, não é? Aliens e Girja é dos decks que para mim vão evoluir mais agora, ser mais usados. São decks de controle, vão ser mais usados agora, o meta mudou para controle. Silvestre até que enfim, Câncer esquece, pronto. Ou seja, diminuindo o Câncer, diminuindo o Silvestre, que eram os piores inimigos de decks tipo Amazónia, Aliens e tudo mais, decks de controle vão ficar fortes. Que deck é que poderia dar counter em Aliens e em Amazónias? Baleia, gajo, baleia, souber muito Amazónia. Eu ainda acho que herói vai haver, por isso herói dá pau em baleia, né? E a Spellbook também. Mas tipo, souber muito dominância da Amazónia, muito dominância da Aliens, baleia é a resposta, gajo, para esses dois decks. Agora, tipo, herói e Spellbook eu acho que ainda vai ficar. Pronto, e depois equilíbrio. Vamos aqui outra vez, vamos voltar aqui outra vez, que eu não falei daqui do equilíbrio de restart. Pronto, então aqui na skill Seal de Tombos muito bom, gajo, em qualquer deck. E este aqui no deck de zombies, qualquer deck que seja zombies, com Red Eye Zombie fica muito forte, gajo. Você vai roubar o monstro automaticamente do oponente usando ciclones. Restart e equilíbrio. Equilíbrio você tem que ter 6 cartas de cada no mínimo, ou seja, vai usar tipo 8 monstros, 6 magia, 6 armadilha. Decks que podem usar isso, Aliens, Girja, são exemplos de decks. Por exemplo, Spellbook não dá para usar equilíbrio, Herói não vai dar para usar equilíbrio. Tipo, tem que ter 6 armadilhas obrigatórias, né? E o Restart eu ainda acho que dá para usar em decks tipo tipo os Bugens, né? E também eu ainda vou testar em Spellbook, gajo. Eu não vou desistir do Restart assim tão facilmente, porque eu acho a skill ainda boa, mesmo que você perca um draw, se eu conseguir sair logo com o combo do full. Mas agora também com agora nova mini box aqui, gajo, se calhar Spellbook pode ter uma maneira diferente de ser jogada. Que vai ser... Eita, onde é que ela está aqui? Eu já comprei uma vez aqui o pacote do Zap, pronto. Aqui vamos falar aqui das cartas, gajo, pronto. Eu não tinha nenhum desta porra, ao menos tenho um agora. Vocês podem usar este deck com deck de magos qualquer, gajo. Com Spellbook 20 cartas, dá para fazer um deck, gajo. Spellbook 20 cartas, mais consistente, não vai precisar de restart tanto. E depois é só encontrar um bom equilíbrio. E esta carta, você tendo 4 cartas na mão, não é? Que é fácil, com o azulzinho, você tributa o azulzinho, ficam 3 mil que pode negar magia. Depois você vai ter sempre o feito para remover monstros do oponente. E depois, se ele for destruído por alguma coisa, bem este capiroto aqui. Por isso, que você vai querer usar só um capiroto destes no deck. E depois, deixa eu ver aqui se é só do deck. You can special summon from your hand or deck. Ok, perfeito, gajo. Da sua mão ou deck. Ou seja, ele pode estar na mão também e você chama. Por isso, spellbooks com esta carta é o que eu estou a ver mais recente. Só que depois é preciso trabalhar na quantidade de cartas, não é? E talvez o outro spellbook ainda dê, outra versão de 30 cartas ainda dê, mas esta versão de 20 cartas talvez vá começar a ser usada, gajo. Depois aqui, sarcófago dourado é bom. Porquê? Porque agora o burn e o stall foi limitado, e isto aqui ia ser muito apelão em burn e stall, gajo. Por isso, como agora ia ser tipo um Destiny Draw, mas automático, gajo, que você usa e bane, passado 2 turnos ela vem, não é? E o oponente não pode fazer porra nenhuma para parar isto, a não ser desbanir as cartas ou negar a magia, não é? E ninguém vai fazer isso. Por isso, mas agora deste momento, esta carta dá para usar em quê? Esta carta dá para usar em Arquidemónio. Arquidemónio com DDR, que você vai buscar, por exemplo, manda, imaginemos, manda, sei lá, não sei, pode mandar um monstro qualquer, por exemplo, até pode mandar, imaginemos, o Willblood. Você manda o Willblood, usa DDR, vai buscar o Willblood, descarta, por exemplo, o DDR tem que descartar uma carta, descarta um zombie, invoca o Willblood para ter o efeito, chama especialmente esse monstro. Continua a ser um menos um, não é? 3 cartas para 2, mas tipo, é um combo, não é? Esta carta com DDR comba bem, mas é para ir buscar monstros que dê mais um.
So this card would be good with stall, but stall it's over. So this card is still good with decks like Archfiend, with DDR or Return from Dark Dimension. DDR, you can like special summon a monster that you can get a plus on, like Creator, Ill Blood. You discard Black Luster Soldier, for example. You bring Creator, you special summon Black Luster, and you remove a card. Like, that would be the nice combo. But that's some ways, because otherwise this card would be good in slow decks. Bem, guys, espero que gostaram. Já sabem, vejam aqui os nossos outros vídeos que temos aqui no canal. E vejam da nossa última previsão, se vocês gostarem. E não percam o próximo episódio, porque nós também não. Fui!